Olá, meu irmão, minha irmã, a graça e a paz de nosso Senhor Jesus Cristo esteja sempre contigo. Que alegria estarmos juntos mais uma vez para o nosso programa diário Palavra de Deus Meditada, o programa onde a palavra de Deus toca o nosso coração. Hoje nós temos a alegria de ter conosco a nossa irmã Denise, que vai partilhar a palavra para nós. Mas antes de irmos para a nossa meditação, vamos pedir a intercessão da bem-aventurada Virgem Maria, ela que é mãe de Deus e nossa mãe, para que nos alcance, junto a seu Filho Jesus, a graça de termos um coração aberto e acolhedor a esta palavra que será proclamada. Rezemos juntos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Boa tarde, meu irmão e minha irmã. Aqui estamos hoje para meditarmos a palavra. E a liturgia de hoje nos dá um texto chamado Isaías 10, 5 a 7, do 13 ao 16. Pegue aí, meu irmão, junto conosco, Isaías 10, 5 a 7, do 13 ao 16. E ele nos diz assim: Assim fala o Senhor, ai de Assur, vara de minha cólera, bastão em minhas mãos, instrumento da minha indignação. Eu o envio contra uma nação ímpia e ordeno-lhe contra um povo que me incita a ira, que o submeta à pilhagem e ao saque, que o calque aos pés como lama nas ruas. Mas ele assim não pensava. Seu propósito não era esse. Pelo contrário, sua intenção era esmagar e exterminar não poucas nações. Pois, diz o rei da Síria, realizei isso pela força da minha mão e com a minha sagacidade, pois tenho experiência. Aboli as fronteiras dos povos, saqueei seus tesouros e derrubei de golpe os ocupantes de altos postos. Minha mão empalmou como um ninho a riqueza dos povos. E como se apanha uma ninhada de ovos, assim ajuntei eu os povos da terra. E não houve quem abatesse asa ou abrisse o bico e desse um pio. Mas caso glorie seu machado em detrimento do lenhador que ele corta, ou se exalta a cera contra o cerador que a maneja, como se a vara movesse quem a levanta e um bastão erguesse aquele que não é madeira. Por isso enviará o dominador, senhor dos exércitos, contra aqueles fortes guerreiros o raquitismo, e abalará sua glória com convulsões que queimam com fogo. Palavra do Senhor, graças a Deus. Essa página de Isaías parece muito difícil, mas é uma lição para cada um de nós. Ela vai nos dizer aqui, através do profeta Isaías, que Deus está no comando de tudo. É errado a gente pensar que tudo o que acontece é vontade de Deus. Não, muitas coisas vêm em consequências das nossas ações, das ações humanas. Só que também é errado pensar que Deus está isento da história humana, que está longe, que Ele não se preocupa, que Ele não tem nada a ver. Não, Deus está junto com nós. Deus tem um plano, tanto que Ele diz, olha, eu pedi que Ele fosse contra a nação ímpia. Mas o que, que ele fez? Ele logo começou a bater todos os povos, querer riqueza, querer as coisas. Aí o profeta Isaías vai lembrar, mas escuta, quem que vale mais? O martelo ou quem bate? O machado ou quem racha a lenha? A cera ou aquela que maneja? Para nos lembrar o quê? Que todas essas coisas são instrumentos. Nós somos instrumentos de Deus. Ele que é o protagonista da história. Então, se nós, como instrumento, servimos àquele que está nos guiando, a história vai no seu curso certo. Agora, se nós, como diz o profeta, nos achamos mais do que quem está nos manejando, a história já começa a se tumultuar. Então, nós que cremos, a gente pode ver que Deus está conosco, sempre com a história humana. Muitas vezes somos nós que achamos que, como aqui o profeta diz, achamos que nós que somos a cera valemos muito mais do que quem está cerando, quem está nos conduzindo.
Nós que somos o machado, nos achamos muito mais do que o lenhador que está nos conduzindo. O que nós devemos fazer é nos deixar conduzir por Deus. Lembrar que é Ele o Senhor da nossa história. Lembrar que nós que cremos, temos um Deus que nos conduz. Quando nós não fazemos isso, a história começa a sair do seu percurso. A história começa a ser guiada por planos que não é bom. Calamidades muito grandes acontecem, porque o homem usa dessa pequena liberdade que ele tem de uma forma errada. O profeta Isaías vai nos lembrar que nós que cremos temos uma responsabilidade diante da nossa liberdade. Nós não somos como marionetes que fazem tudo, ah, Deus vai aqui. Não, nós temos uma liberdade que Deus nos deu e Ele não tira essa liberdade de nós. Mas nós temos o dever e a responsabilidade de usar bem essa liberdade, de usar bem o que Deus nos dá, porque é Ele que vai guiando a nossa vida e os nossos passos. Então o profeta Isaías vai nos lembrar, nessa leitura que aparentemente parece ser bem difícil, mas vai nos dizer, olha meu povo eleito, quem faz a história na tua vida é Deus. Olha meu povo eleito, se você seguir a vontade de Deus, você vai estar no caminho certo. Aí sim, o curso da história, o curso da nossa vida, vai seguir os caminhos que Deus tem para conosco. Então, meu irmão, que possamos verdadeiramente usar bem da nossa liberdade, que possamos viver bem a nossa vida, que possamos ser aquele machado que deixa com que o lenhador faça a história, que possamos cada vez mais crer no Senhor da história que cuida de cada um de nós. Esse é o grande desejo que a gente coloca para cada um. Somos pessoas que coletivamente podemos olhar as indicações de Deus e seguir o caminho que Deus quer para conosco. Assim como o profeta Isaías deseja e vai nos lembrando, Deus é o Deus da nossa história e Deus faz a história na nossa vida. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Música.